É diferente. Isso aí, pô. Segue o velhinho. Bandeira lá em cima. E olha a chuva, galera. Chovendo pra cacete, ó. Porra, muita água. Isso aí. Segue a gente não, meu irmão. Thank you.
Cume do Cristal. Nosso lado direito, Minas Gerais. Do lado de Minas. Do lado esquerdo, Espírito Santo. Ali dá pra ver. Trilha. Trabalhando embaixo da casa queimada. E a estrada que leva lá para a entrada do parque. É isso aí. Mais um cume aí, galera. Pitbull, porra! Bora! Isso aí! E aqui não tem arrego, não. Missão dada tem que ser cumprida. Então, isso aí é. É na minha, Cume do Cristal. Cume do Cristal. Lá vem ele contar a história. Vem cá, vem cá, vem, vem, vem. É gostar muito de sofrer, né? Porra, andar com esse cara aí é foda. Aí, o bicho voou. Vai na frente aí, amigo. Tiramos até uma soneca aqui no fundo, né? Porra, agora a gente rumo ao Bandeira. Ninguém tá vendo, mas ele tá lá. Vambora. Partiu. É isso aí. Vem comigo. Vem comigo, cara. Enquanto eu estiver perto, você sempre vai se dar bem. Vem, vem comigo, vem. Chegando aí mais um cume. Do Cristal, direto pro calçado. Sempre deu uma fechada boa aí. Então, vambora. Vamos que vamos. Vê se a gente dá sorte. Calçado. Mais um cume. Isso aí. A gente agora. Lá pro Bandeira. Vem comigo! Vem comigo! Da Bandeira. Saindo lá do Terreirão. Terreirão porra nenhuma, Troqueira. Subimos. Fomos pro Cristal. Almoçamos lá no Cume do Cristal. Depois fomos pro Cume do Calçado. E agora pra bagaço. Terceira vez aqui nesse cume. Sabe lá quantas eu farei, né? Quantas vezes eu voltarei aqui. É isso aí. Eu voltarei quantas vezes forem necessárias.
É isso aí, rock and roll, porra. Tipo, se o mundo não treme muito não, né? Tempo lá pra baixo tá fechando. Estão dando aí uns estouros aí, as trovoadas aí. Vamos ver o que, que vai dar. Vamos ver. Só chover, tá tranquilo. Agora se começar, meu irmão, dar raio, fudeu. Aí o bicho vai pegar aí pro nosso lado, hein. Mas vambora, aqui não tem arrego não, porra. Quer ficar aqui logo? Quer ficar aqui escondido logo, com medinho da chuva? Fica aí, pô. Aproveita que é a hora, porra. Vambora. Vamos descer pra ver no que vai dar.